quer crescer rápido no jogo do dinheiro, você precisa pensar grande. Pensar grande é o que realmente muda o jogo. Um dos grandes fatos que apenas as pessoas que chegam muito longe conhecem é que as pessoas ricas pensam grande. E é justamente por isso que elas chegam onde chegam. Enquanto isso, as pessoas de mentalidade pobre pensam pequeno e por isso não chegam a lugar algum. Eu sou Cintia Brunelli e hoje vou te dizer como você pode aprender a pensar grande para conquistar grandes feitos na sua vida. Esse vídeo faz parte de uma série que eu estou fazendo sobre o livro Segredos da Mente Milionária. Então eu te convido a se inscrever no canal, porque muitos vídeos ainda vêm pela frente. Todos com esse assunto maravilhoso para quem quer crescer, mudar de vida e prosperar. No livro Segredos da Mente Milionária, o autor conta que em um dos seus seminários havia um instrutor que aumentou o seu patrimônio líquido de 250 mil dólares para 6 milhões de dólares em apenas 3 anos. Quando o autor lhe perguntou qual foi o seu segredo, ele disse: "Tudo mudou a partir do momento em que eu comecei a pensar grande." E então o autor explica sobre a lei dos rendimentos. Ele diz que a sua remuneração se dará na proporção direta do valor que você agregar de acordo com o mercado. A palavra-chave é valor. E é importante conhecer os 4 fatores que determinam seu valor de mercado: oferta, demanda, qualidade e quantidade. Dito em outras palavras, quanto do seu valor você realmente agrega ao mercado? Quantas pessoas você atende ou atinge? Por exemplo, há instrutores que preferem ensinar pequenos grupos de 20 pessoas de cada vez, outros que se sentem confortáveis com 100 ouvintes na sala, outros que gostam de um público de 500 participantes e outros ainda que adoram plateias de 1.000 a 5.000 pessoas ou mais. Há diferença no rendimento entre esses instrutores? Pode acreditar que sim. O autor do livro Segredos da Mente Milionária comenta que ele já foi proprietário de uma cadeia de lojas de equipamentos de ginástica. A partir do momento em que ele pensou em entrar nesse ramo, a sua intenção era ter 100 lojas bem-sucedidas e atender milhares de clientes. Enquanto isso, o concorrente dele, quando entrou no mercado, que foi mais ou menos na mesma época, tinha a meta de gerir apenas uma loja de sucesso. E aí o autor pergunta: como é que você quer viver? Como é que você deseja jogar o jogo? Você prefere pensar grande ou pequeno? A escolha é sua. A maioria das pessoas escolhe pensar pequeno por vários motivos. Primeiro, por causa do medo. Elas morrem de medo do fracasso, mas também morrem de medo do sucesso. E segundo, porque elas se sentem inferiores e não merecedoras. Não se consideram suficientemente importantes ou capazes de fazer uma real diferença na vida de alguém. Mas preste atenção, a nossa vida não diz respeito somente a nós. Diz respeito também a contribuir para a vida dos outros. Diz respeito a ser fiel à nossa missão e à nossa razão de estarmos nesse mundo, nesse momento. Diz respeito a acrescentarmos a nossa peça ao quebra-cabeça do planeta. A maioria das pessoas está tão presa ao próprio ego que pensa: tudo gira em volta de mim, de mim, de mim, de mim. No entanto, se você quer ser rico no verdadeiro sentido da palavra, isso não pode se limitar a você. Tem que incluir o valor que você acrescenta na vida dos outros. O autor do livro Segredos da Mente Milionária menciona Buckminster Fuller, um inventor e filósofo que disse: o propósito da nossa vida é acrescentar valor à vida das pessoas dessa geração e das gerações seguintes. Cada um de nós veio ao mundo com certos talentos naturais, e esses dons ou habilidades nos foram dados por uma razão: usá-los. Pesquisas mostram que os indivíduos mais felizes são aqueles que exploram ao máximo esses talentos. Parte da nossa missão de vida deve ser, portanto, partilhar os talentos e o valor que temos com o maior número possível de pessoas. Isso requer estar disposto a pensar grande. Para o autor do livro Segredos da Mente Milionária, a definição de empresário seria uma pessoa que lucra solucionando problemas alheios, problemas de outras pessoas. Exatamente! Um empresário não é nada mais do que alguém que soluciona problemas. E eu te pergunto, você prefere resolver problemas de mais pessoas ou de menos pessoas? Você precisa começar a pensar grande e decidir ajudar um número imenso de pessoas. Milhares ou até milhões.
O efeito disso é que quanto mais gente você auxiliar, mais rico você vai ficar nos planos mental, emocional, espiritual e, por fim, financeiro. Não se iluda, nesse mundo todos nós temos uma missão. Há uma grande razão para você estar vivendo nesse exato momento. No livro Fernão Capelo Gaivota, a certa altura o personagem pergunta: como vou saber se eu completei a minha missão? E a resposta é que se você ainda respira, é porque a sua missão ainda não terminou. O que ocorre é que muita gente vem deixando de cumprir a sua missão, ou de fazer o seu trabalho, ou de cumprir a sua obrigação, ou o seu dharma, como é chamado em sânscrito. O que eu vejo é muita gente pensando pequeno demais e muita gente se deixando guiar por egos moldados pelo medo. O resultado é que muita gente abre mão de viver à altura do seu potencial, tanto em termos da própria vida quanto da contribuição para os outros. Mas se não for você cumprindo a sua missão, quem vai ser? Cada um de nós tem um propósito na vida. Passe a enxergar o propósito por trás do seu trabalho. Um dentista pode pensar que ele é apenas alguém que trata os problemas nos dentes, e esse seria um pensamento pequeno. Ou ele pode enxergar que ele é alguém que devolve o sorriso às pessoas, e aí temos uma missão. O que o dentista deve se perguntar é: como eu posso devolver o sorriso com maior eficiência e para o maior número de pessoas? Como vai ser o consultório? Como vai ser a equipe? Em cada área deve se perguntar como é possível pensar grande, tendo em vista o seu propósito. O livro traz o exemplo de um construtor que constrói casas para vendê-las ou alugá-las. Qual é a ajuda que ele está prestando? Ele pode observar que ele agrega valor à comunidade, auxiliando famílias a encontrar residências confortáveis. E aí vem a pergunta: para quantas famílias ele pode dar a sua contribuição? A sua intenção é ajudar 10? 20? 100 famílias? É isso que eu quero dizer com pensar grande. Podemos pensar que viver de modo pequeno não serve ao mundo. Não há nada de iluminado em se esconder. Todos nós fomos feitos para brilhar, mais ou menos como as crianças. Levando para uma visão espiritual, nós nascemos para tornar manifesta a glória de Deus que está dentro de nós. Não apenas de algumas pessoas, mas de todas. Quando deixamos a nossa luz brilhar, inconscientemente damos permissão aos outros para fazerem também o mesmo. Quando você brilha, você também quer que os outros brilhem. No momento em que nós nos libertamos do nosso próprio medo, a nossa presença liberta automaticamente as outras pessoas. Nossa trajetória vira um testemunho e uma história de inspiração para os outros. A verdade é que o mundo não precisa de mais gente que viva de modo pequeno. É hora de parar de se esconder e ir à luta. É hora de passar a conduzir, é hora de começar a compartilhar os seus talentos em vez de escondê-los ou fingir que eles não existem. É hora de dar início ao jogo da vida em grande estilo. Pense sobre como você pode resolver problemas de um número de pessoas 10 vezes maior do que você atinge com o seu trabalho atual. Pense em alavancagem. No fim, pensar e agir pequeno só leva a uma vida de sacrifícios e insatisfação. Pensar grande e agir grande permite possuir dinheiro e uma vida com sentido. A escolha é sua. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários: eu escolho ajudar o máximo de pessoas. Caso você ainda não saiba de que forma você pode prestar essa ajuda, eu vou passar um exercício. Faça uma lista, por escrito, de tudo que você acredita que sejam seus talentos. Escreva quais são as coisas em que você sempre se destacou desde criança. E escreva em que você pode usar mais esses talentos. Isso vai clarear a sua mente sobre qual é a sua missão e de que forma você pode contribuir com o mundo. Te convido também a se inscrever no canal, porque nos próximos vídeos dessa sequência eu vou continuar a série sobre o livro Segredos da Mente Milionária, com informações preciosas para quem quer uma vida de liberdade e abundância. Muita gente não para pensar nisso, mas a pessoa que você é hoje já conquistou tudo o que seria capaz de conquistar. Se você quiser conquistar coisas novas, você vai precisar se transformar em uma nova pessoa. O que significa simplesmente que você deve abrir sua mente para novas informações. Então, eu te dou os parabéns pela decisão de buscar conhecimento, porque isso é o que efetivamente pode fazer a sua vida destravar e fluir. Eu já assisti a diversos cursos, treinamentos e palestras, e também fiz a leitura de muitos livros que me
ensinaram sobre os mecanismos da prosperidade e da lei da atração. E eu senti que eu precisava passar adiante todo esse conhecimento para também ajudar outras pessoas a terem suas vidas transformadas. Eu me sinto privilegiada por saber que aí, do outro lado, também tem gente interessada em aprender como ter uma vida realmente maravilhosa. Gente que não se conforma com uma vida na média. Gente que tem a mente aberta para receber o máximo que a vida tem a proporcionar. É com enorme alegria que eu estou aqui para te ensinar tudo o que eu sinto, que faz a maior diferença quando o assunto é prosperidade e lei da atração. Deixo aqui também o meu convite para você se tornar meu aluno no treinamento Mestres do Universo, para você entender e potencializar a lei da atração e a compreender as leis do universo. Esse é um curso com os pontos mais importantes para você atrair suas realizações usando o universo a seu favor. Ao longo das aulas eu passo conhecimentos que possam ser úteis para que você entenda e aplique a lei da atração na sua vida para alcançar seus resultados 10 vezes mais rápido. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo e você pode clicar e tomar a decisão de virar meu aluno se você sentir que tudo que eu falei fez sentido para você. Todo mundo merece a prosperidade, o amor e a plenitude. E é exatamente isso que eu quero te ensinar a conquistar. Você vai mudar a sua programação mental e vai despertar o entendimento da abundância em todos os departamentos da sua vida. E se você quer continuar os seus estudos sobre os segredos da mente milionária, eu vou deixar aqui uma playlist de vídeos com a sequência completa para você assistir tudo e fazer transformações gigantescas na sua vida. Assista, porque vale ouro. Até!